que eu vou acabar com a cidade. Em 40 dias eu vou acabar. Essa é a palavra, a mensagem de Jonas. Jonas deveria obedecer a palavra de Deus, mas Jonas, ele sabia, porque se Deus quisesse, olha o que o Senhor ministrou ao meu coração, se Deus quisesse destruir Nínive, Deus não ia mandar o profeta lá avisar. Aleluia. Deus iria destruir, como destruiu Sodoma. Mas Deus chama Jonas e diz, vai, e Jonas já estava imaginando, Deus vai perdoar esse povo. Se esse povo se arrepender, se esse povo deixar essa vida, Deus vai perdoar eles, porque Deus perdoa, irmão. Aleluia. Aleluia. Olha para o teu irmão e diga, ele te perdoou. Diga para ele, ele te perdoou, missionária Meire. Ele me perdoou. Aleluia. Os meus pecados, quando o homem, ele reconhece os seus pecados, quando o homem, ele deixa os seus pecados, ele confessa, o Senhor é justo para perdoar. Aleluia. Aleluia. E não lembra mais dos nossos pecados. Então Jonas, ele se levanta sim, mas não para obedecer a Deus. Ele levanta do seu lugar, ele levanta da sua cadeira, ele levanta, ele põe sobre os seus pés, mas ele vai ao sentido contrário daquele que Deus havia enviado ele. Era para ele ir para Nínive, mas ele vai para Tarsis. Ele vai para Tarsis porque ele acha dentro do seu conceito, a sua imaginação, que ele poderia se esconder de Deus. Não, eu não vou executar o plano de Deus. Mas Deus, ele tem os seus meios, irmão Donizete, as suas circunstâncias, porque Deus é Deus que está no controle de todas as coisas. Foi falado aqui neste culto. Um Deus que está no controle, irmão Telmo, de todas as coisas. Um Deus que não perde o controle. A Bíblia nos diz que ele preparou, ele já tinha preparado o Cordeiro desde a fundação do mundo. Aleluia! Deus jamais será pego de surpresa. Deus sabia que Jonas iria para Tarsis. Deus sabia, porém Deus, ele não interviu neste momento, porque Deus, ele permite. Aleluias, mas ele está no controle de todas as coisas. Você pode andar para todo lugar, caminhar, no período que você estava longe dos caminhos do Senhor, você acha que Deus perdeu o controle? Não, Deus estava no controle sempre da tua vida. Talvez nós não estávamos com Deus, mas ele estava conosco. Diga glórias a Deus por isso. Você estava longe, você estava achando e pensando que você estava arrasando, você estava pensando e achando que você era o pam-pam-pam, mas você não andava com ele, mas ele estava ali nas circunstâncias, mudando, protegendo você, guardando você, arrumando o momento certo para trazer você de volta. Aleluia, aleluia. Estávamos em desobediência ao Senhor, estávamos longe do Senhor. Mas ali estavam os olhos do Senhor postos sobre as nossas vidas, dizendo, eu te escolhi. Aleluia. Aleluias. Eu tenho um projeto na tua vida. Você não quer me obedecer hoje, mas sabe que eu estou no controle de todas as coisas. Irmãos, nenhuma folha, irmã Ritinha, cai de uma árvore sem a permissão de Deus. Nesse inverno todo, se Deus resolvesse e dizer para uma das árvores, olha, essa folha não vai cair. Pode dar o vento que der e aquela folha vai permanecer ali. E ela não vai cair. Porque nada acontece sem a permissão de Deus. Então quero que você entenda, e eu aprendo aqui, que Deus está no controle. A sua misericórdia, ela não tem tamanho, João 3,16, que Deus amou o mundo de tal maneira, que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. O amor de Deus é sobre todos.
Independente da religião, independente da cor, independente se o cabelo é mais macio, se o cabelo é um pouco crespo, se ele toma muito gol ou se ele defende muito, independente de qualquer situação, Deus, ele age com todos os seres humanos da mesma forma. O amor dele é com todos, é para com todos. E nós encontramos aqui que Jonas, ele foge. Amém. Quantas pessoas que já estão fugindo do Senhor? Quantas pessoas estão evitando vir à casa de Deus? Quantas pessoas, você talvez foi um, na escola dominical eu sempre ouço alguns testemunhos dizendo de alguns irmãos mesmo, falando, olha, eu corria de igreja, eu não queria ir na igreja, eu punho o pessoal para correr da porta da minha casa. Porque as pessoas, elas tentavam fugir. Elas não queriam um relacionamento. E Jonas estava assim. Vou fugir. Não vou executar o plano de Deus. Mas Deus é Deus que está no controle. Ele nos dá o livre-arbítrio. Mas se a palavra do Senhor nos diz, irmãos, escute isso. Que os planos do Senhor são mais altos, aleluia, são melhores do que os nossos. Aleluia! São melhores, são maiores. Nós não entendemos. Às vezes o ser humano, ou você mesmo, tomou certas decisões e você sabe que você se equivocou com aquilo. Você sabe que você se precipitou. E se não fosse a misericórdia de Deus de contornar essa situação para você, você estaria perdido. Não é verdade? Mas é Deus, a mão de Deus. Então a Bíblia nos diz o quê? Que ele entra no barco, presbítero Jean, ele entra no barco. Ele não vai para Nínive, ele vai para Jope, ou melhor, ele vai para Tarsis. E ele está descendo, ele vai para um porão, e ele ali dorme um sono profundo. É o crente que está longe dos caminhos do Senhor. É um crente que está num sono profundo, anestesiado. Ele não consegue ouvir a voz de Deus porque ele não quer obedecer a palavra de Deus. Porque, irmãos, nós não podemos questionar a Deus. Aleluia. Questionar a Deus é achar que ele está errado. Você pode orar ao Senhor. Você pode clamar ao Senhor. Você pode derramar as suas queixas. Você pode, como um salmista, mas questionar a Deus, por quê? Não, nós somos criaturas, nós fomos criados por Deus. A Bíblia nos fala, Isaías, ele diz o quê? Jeremias também, ele fala, Deus é o oleiro e nós somos o barro. O oleiro tem poder para com o barro, aleluias. O oleiro, ele faz, ele molda o vaso, ele quebra e ele faz de novo, até ele achar que está bom ou não. Ele é Senhor, Jeremias capítulo 18. Mas aqui a Bíblia nos fala que Jonas, ele deita, dorme, um sono profundo. E a Bíblia nos diz que uma tempestade surge. Olha que interessante. Uma tempestade, Manjussara. Você não quer fazer a minha vontade? Então, peraí. Deus tem os seus meios. Deus tem as suas formas. Deus, então, fez o quê? Permitiu que uma tempestade se formasse no mar Mediterrâneo. Hã? Uma tempestade. Imagina aquele barco sendo açoitado pelas ondas. E Jonas está dormindo. Jonas está lá no porão dormindo. E a Bíblia nos diz que os tripulantes ali, o comandante daquele navio, eles estão preocupados. Mas que tempestade é essa? Nós somos acostumados a fazer esse trajeto. E agora essa tempestade se levanta. Não é comum. Sabe? É quando, às vezes, certas situações acontecem na vida da pessoa que você olha e diz, mas não era para acontecer? Hã? É coisa simples, é uma viagem, mas o negócio está tudo errado. É a pessoa, às vezes é Deus falando com essa pessoa. É Deus orientando essa pessoa, dizendo, olha, observe, eu estou aqui. Aleluia. Faça a minha vontade. Obedeça. E ali a Bíblia nos fala que
que a tempestade, aqueles homens estão preocupados, eles estão sem saber como veio aquilo, e então eles jogam a sorte. Eles estão querendo saber por quê. Por quê? Porque os tripulantes daquele navio, exceto Jonas, eram pessoas pagãs. Eram pessoas que criam no deus das águas, do mar, Netuno. Eram pessoas que criam no deus da tempestade, Baal. Era deus do relâmpago. Eram pessoas que estavam ali clamando pelos seus deuses. E dizendo, Deus, me ajuda.